Sou eu, estou chegando, abrindo a porteira para o sucesso. Sucesso de gente nossa, gente da gente, gente competente. Olá, amigos e amigas de casa. Estamos iniciando a mais um programa Encantos de Goiás. O programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade. Este programa é produzido pelo Departamento de Comunicação do CTCG, Centro de Tradições e Cultura de Goiás, com o apoio da AGPI, Associação Goiana dos Produtores Independentes. E você vai conferir no programa de hoje grandes atrações convidadas para brilhantarem o nosso programa, presente pela segunda vez no palco do Encantos de Goiás, cantora jovem de muito talento, Michele Tortola. Em nosso cantinho poético, um belo poema da poetisa goianiense Dali Novaes, Ser Caipira. Outras atrações musicais de primeira para você, presença da dupla Ferraz e Honorato. E ainda, como atrações musicais, presença do Jangadeiro do Rojão, acompanhado do Chiquinho Ramalho no acordeon, e também cantor solo Caetano Costa. Estas são as atrações do programa de hoje, preparado especialmente para você que nos acompanha. Não saia daí, nós vamos para um breve intervalo. Daqui a pouquinho estaremos de volta. É rapidinho. É rápido como o bater das asas do cuitelinho. Alô, meus amigos, alô, minhas amigas, eu sou o cantor Carlos Alcântara. Eu quero dizer a vocês que eu estou com um novo trabalho aí no Brasil, está sendo muito bem aceito. Quem quiser contratar o show de Carlos Alcântara, é só ligar 62-9615-3012 e 62-9186-3351. E também carlosshow15@gmail.com. Hoje um dia tão lindo, estou sorrindo, porque te encontrei. Quanto tempo eu passei sem te ver, só me sinto feliz quando estou com você. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade. E vamos à primeira atração do programa de hoje, retornando ao palco do Encantos de Goiás, minha amiga Michele Tortola. Tudo bem, Michele? Tudo com você, Farid. Tudo bem. Que bom recebê-la novamente aqui. Prazer é todo meu estar aqui de novo. Alegria toda nossa, e eu vejo que você vem com novidade aí. Pois é, eu prometi, aí eu vim e trouxe o CD. Que bom. São quantas músicas no São disco? São 12 músicas. 12 músicas. Isso. 10. Quantas de sua autoria? 10. 10? 10 são minhas. Maravilha. Que grata revelação. Parabéns aí. Obrigada. E qual a primeira que você vai mostrar? Eu vou mostrar a música que eu tô trabalhando. Chama Volta e Vem Me Amar. Volta e Vem Me Amar. Isso. Composição sua. Uhum. Beleza. Confira aí no programa Encantos de Goiás, Michele Tortola. Mais uma vez eu tento entender se o que aconteceu foi mesmo pra valer. Mais uma vez eu me pergunto por que a gente briga tanto se isso não mudar. Vai quebrar o encanto do meu amor, das nossas vidas, o seu olhar. Qual a saída do meu amor, das nossas vidas, o seu olhar. Qual a saída? Ah, que perdeu nosso amor, você e eu. Eu acredito, isso pode mudar. Não, não vai embora, volta e vem me amar. Pra voltar no tempo, o tempo que perdeu nosso amor, você e eu. Eu acredito, isso pode mudar. Não, não
tempo, o tempo que perdeu. Nosso amor, você e eu. Eu acredito, isso pode mudar. Não, não vai embora, volta e vem me amar. No programa Encantos de Goiás, participação brilhante da cantora Michele Tortola. Parabéns, bela Obrigada. Música. O CD está prometendo. Tomara. Maravilha, parabéns a você. Nós vamos para um recadinho com a minha amiga Fernanda Silveira e depois nós retornamos para que você mostre mais uma, tá bom? Fernanda Silveira, é com você. Saia do sofá, convide amigos e companheiros e venham participar dos Domingos Culturais no CTCG, Centro de Tradições e Culturas de Goiás, das 18 às 22 horas. Além de muita diversão, você concorre a vários prêmios. Vale lembrar que temos estacionamento próprio e com segurança. O CTCG está situado na Avenida C12, número 701, Setor Sudoeste. Para mais informações, ligue 62-3626-0920. Muito obrigado, Fernanda Silveira. E nós retornamos com a participação da cantora Michele Tortola, que vai mostrar na sequência, Michele. Agora eu vou cantar uma música que eu gosto muito. Não é no meu CD, não é minha, mas sim. É de uma dupla que eu gosto bastante. Beleza, para mostrar um pouco a versatilidade da cantora Michele Tortola, né? Nos shows normalmente acontecem dessa forma, né? Uhum. Músicas suas, de outros artistas também, né? Sim, universitário, modão. É, vem uns raiz assim, mais ou menos? Estamos tentando, né? É? Que bom. Maravilha, o que você vai mostrar agora? Vou cantar Logo Eu, de Jorge Mateus. Vamos conferir mais uma com Michele Tortola. Te vi, já te quis, me vi tão feliz. Um amor que pra mim era sonho. Surpreendente provar do que eu só ouvi falar. Você resolveu me mostrar. Logo eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. E agora sou o dono desse amor. Eu nem quero saber porque eu só preciso viver o resto desta vida com você. Com você. Com você. Pra mim era sonho. Surpreendente provar do que eu só ouvi falar. E você resolveu me mostrar. Logo eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. E agora sou o dono desse amor. Eu nem quero saber porque eu só preciso viver desta vida com você. Toda a versatilidade da jovem cantora, jovem de muito talento, Michele Tortola. Obrigada. Parabéns. Que bom, eu percebi uma grande evolução no seu trabalho artístico, Michele. Fico feliz com o Thaís. Que bom. Da primeira vez, né, quando veio participar conosco, normalmente a gente fica um pouco... Mas, preso, né? Mas hoje eu percebo que você está bem mais solta, mais sorridente. Que bom. E eu acho que é resultado desse primeiro trabalho também, né? Parabéns. Eu só tenho a agradecer a você por mais essa visita e dizer que as portas desse rancho continuam abertas, tá bom? Eu que agradeço por mais uma vez estar me recebendo aqui. Você merece. Obrigada. Merece o espaço. Muito bem, nosso agradecimento à cantora Michele Tortola. Nós vamos para mais um intervalo. Daqui a pouquinho estaremos de volta com outras atrações de primeira grandeza para você. Não saia daí. É rapidinho. É rápido como bater das asas do cuitelinho. Alô?
Alô, pessoal, eu sou o Adilson. Aqui é o Assis. Para você contratar essa dupla, é só você ligar no 3288-5799 e no 8406-2991. E nosso show é mais ou menos assim. Caso não, meu amor, caso não, só de pensar o meu coração dispara. E amarrar, eu juro que não aguento. Se falou em casamento, eu vazo na braquiara. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que destaca a cultura popular goiana, evidenciando assim a nossa goianidade. E vamos agora ao nosso cantinho poético. Hoje vou trazer para você uma bela composição da poetisa goianiense Dali Novaes, Ser Caipira. Ser caipira é dizer o ai sou, exclamar trembão e se orgulhar do que diz. É sentir o cheiro da terra e nunca esquecer de ser feliz. Ser caipira é abraçar o compadre, beber uma pinguinha antes do jantar, falar do passado com alegria, dos pagodes na roça e o jeito gostoso de amar. Ser caipira é não ter vergonha de ser honesto, defender com garra seus direitos, lutar com dignidade sem medo de perder e jamais ocultar seus defeitos. Ser caipira é viver com simplicidade, falar de Deus com esperança, ter a sabedoria de um mago e a ingenuidade de uma criança. Ser caipira é amar a terra, chegar à capital e se formar doutor e nunca esquecer suas origens, por ser filho de um lavrador. Ser caipira é cumprir seu desejo, é ter alma de poeta e um coração sertanejo. Muito bem, vamos para mais um intervalo. Daqui a pouquinho, grandes atrações em nosso programa, especialmente para você que nos acompanha. Não saia daí, é rapidinho. O CTCG, Centro de Tradições e Cultura de Goiás, oferece a você vários cursos, como viola caipira, violão clássico popular, teclado, piano, acordeon, guitarra e contrabaixo. Também temos técnica vocal. Temos cursos de artes plásticas, desenho, pintura em tecido e óleo sobre tela. Ligue 36260920 ou mande seu e-mail para ctcg.cultura@hotmail.com. Estamos de volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que abre espaços para os valores de nossa terra. E vamos recebendo mais uma grande atração em nosso palco, nos visitando pela primeira vez, dupla Ferraz e Honorato. Tudo bem, Ferraz? Tudo bem, Farid. Prazer recebê-los aqui, rapaz. Prazer todo nosso, está nos apresentando aqui pela primeira vez, levando a nossa mensagem para todo o estado de Goiás. Que bom que vocês vieram. Muito obrigado, Honorato, também pela visita. O prazer é meu e a gente está aqui pela primeira vez, agradecendo a oportunidade pela porta aberta. E vamos tocar, que o negócio é bom é tocar, né? Isso, vamos ver se agrada o pessoal. Cantar bonito. O que vocês prepararam para mostrar hoje aqui? Vamos cantar a música de trabalho do nosso CD, a primeira música, a primeira faixa do CD, Fonte de Desejos. Fonte de Desejo, composição é sua? Composição do Ferraz. Beleza, vamos conferir no programa Encantos de Goiás, Ferraz e Honorato. Tá difícil ficar longe de você. Eu te amo e não sei o que fazer. A saudade bate forte no meu peito,
machucando e ferindo meu viver. Todo dia sai de casa sem destino, na cidade fico a te procurar. Pelos cantos eu me sinto um passarinho, sem abrigo, sem ter asas pra voar. Eu preciso dar um jeito de trazer você pra mim. Quem se ama não merece viver longe e sofrer assim. Você tem tudo que um homem, procurei uma mulher. É por isso que meu coração só fala que te quer. O meu corpo é sua fonte de desejos. Eu me sinto tão carente sem você. Minha boca necessita de seus beijos. O seu amor é a razão do meu viver. Nossa cama está sobrando um travesseiro. Do meu lado já não tem o seu calor. Nos lençóis ainda sinto o seu cheiro. Volte logo, eu te peço, por favor. Eu preciso dar um jeito de trazer você pra mim. Quem se ama não merece viver longe e sofrer assim. Você tem tudo que um homem, procurei uma mulher. É por isso que meu coração só fala que te quer. Mais uma participação brilhante no programa Encantos de Goiás, dupla Ferraz e Honorato. Primeiro disco da dupla, Ferraz? Primeiro disco, Farid. É. Primeiro trabalho que nós estamos lançando. Pretendemos ser o primeiro de muitos. De muitos, se Deus quiser. Com certeza. E eu espero que seja a primeira de muitas visitas a esse palco. Com certeza. Pode contar com isso. Muito bem. Nós vamos para um recadinho com a minha amiga Fernanda Silveira e depois nós retornamos para que vocês cantem mais uma, tá bom? Ok. Fernanda Silveira. Anuncie você também no programa Encantos de Goiás. Temos um excelente plano de mídia para a sua empresa. Bom para você, bom para nós, bom para a cultura de Goiás. Ligue 62-3626-0920 ou mande seu e-mail ctcg.cultura@hotmail.com e agende uma visita. Muito obrigado, Fernanda Silveira. Nós retornamos com a participação da dupla Ferraz e Honorato. São goianos? Meu parceiro é goiano. É? Eu sou de Itapuranga, Goiás. Itapuranga, eu Goiás. Eu sou nordestino, mas me considero goiano porque já estou 13 anos 13 aqui anos. Goiás. Eu sou naturalizado Goiás. Beleza. Já goiano. O coração é goiano, é goiano, né? É goiano, com certeza. Com certeza, beleza. Muito doce. Bom demais. Isso aqui é uma terra muito boa, né, rapaz? Maravilhosa. Maravilha. E hoje eu vejo que o nosso programa está privilegiado, rapaz. Nós estaremos recebendo outros parceiros nordestinos aqui no palco pois hoje. É. Gente boa demais que vem por aí. Que bom, que bom. O que, que é vocês bom. Vão mostrar agora? Vamos fazer então Vestido de Seda. Estourou aí no Brasil com Teodoro Sampaio. Confira com a interpretação de Ferraz e Honorato. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou.
um batom usado jogado no canto da penteadeira, um vestido velho cheiro de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequinho também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado nos cantos da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já não acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza da última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequinho também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado nos cantos da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Participando do programa Encantos de Goiás, Ferraz e Honorato. Só resta agradecer a vocês aí por esta visita e dizer o seguinte: aprenderam o caminho do rancho agora? Não demorem para retornar por aqui, tá bom? Será um prazer recebê-los. Com certeza o prazer é nosso estar aqui com você nesse programa maravilhoso. E com certeza voltaremos aqui muitas vezes. Maravilha, será um prazer. Honorato, obrigado. Eu que agradeço. Eu, juntamente com o Ferraz, pela oportunidade que você abriu para a gente, tanto no seu programa de rádio quanto hoje. Muito obrigado. Que Deus abençoe você. Nosso agradecimento a Ferraz e Honorato pela brilhante participação no programa Encantos de Goiás. Nós vamos para mais um intervalo daqui a pouquinho. Outras grandes atrações em nosso programa. Não saia daí. É rapidinho. Eu sou o cantor Lelo de Oliveira. Para você de casa, quiser contratar meu show, o telefone é 9963-8017. Lelo de Oliveira, cantando Só Paixão, de Goiás para o Brasil. Mais ou menos assim. Preciso pra valer, nunca chego à conclusão. Com vontade 1 a 3, pra saber quem de vocês vai ganhar meu coração. De 1 a 3, pra saber quem de vocês vai ganhar meu coração. De volta com o programa Encantos de Goiás, o programa que abre espaços para os valores de nossa terra. E vamos recebendo mais uma grande atração no palco do Encantos de Goiás, marcando presença pela primeira vez, meu amigo Jangadeiro do Rojão. Tudo bem, Jangadeiro? Tudo prazer bem, recebê-lo aqui. Prazer a todos nós. Maravilha, e eu vejo que você veio bem acompanhado ali, grande acordeonista, Chiquinho Ramalho. Eu estou com Deus. Ah, mas está muito bem acompanhado. Tudo bem, Chiquinho? Isso aí ensina, a quem não sabe ainda nada, está ensinando tudo. Ainda mais nessa circunstância, eu só tenho a dizer que me sinto muito feliz em saber que existem programas como esse. Muito obrigado. Pura raiz. Maravilha. Eu acho que tem que existir a raiz. Com certeza, sem raiz
o vento derruba. Não, né? Tem sustentação, né, Chico? É, é desse jeito. Muito bem observado por você. E muito obrigado por ter aceito o convite do nosso amigo Jangadeiro para vir aqui participar, né? Do nosso modesto programa. Você é muito amigo, não é para pedir lá. Prazer é todo nosso. Muito bem, Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon. Jangadeiro, o que vocês prepararam para vir brindar também aos nordestinos radicados no estado de Goiás, né? O poeta e a natureza, de minha autoria. É de sua autoria? Poeta e a natureza. Vamos aproveitar. Oferecer essa música para um amigo nosso, João Sobreira Rocha. Rapaz. O que, que você acha da ideia? Quase toda noite eu ouço ele. Eu tenho ido sempre lá fazer uma visita para ele lá. Participar no programa eu dele, né? Barrigudinho, João Sobreira Rocha, grande hoje, comunicador. O não apareceu. Beleza. O que, que vocês vão mostrar mesmo? O poeta e a natureza. O poeta e a natureza? Vamos conferir. Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon. A chuva cai de pingo molhando a terra, e lá nasceu o vento sombra com furor. Toutou essa loba do dessa beleza, nosso lindo pegando o criador. A chuva cai de pingo molhando a terra, e lá na serra o sol pra procurou. Soltou essa loba do dessa beleza, a natureza cantando o criador. Como é bonito o inverno na fazenda, obrigado no colégio, obrigado no curral. O meu prazer é que você também entenda, tanta beleza nesse fato colossal. O bode pega atrás, o pato a velha bale, o sapo na lagoa canta um som celestial. A relva molha lá no céu, a nuvem voa, a água faz a lua, na agulha de cada pau. A chuva cai de pingo molhando a terra, e lá na serra o vento sopra com furor. Soltou essa loba do essa beleza, e a natureza cantando a via do vai que é teu. A chuva cai de pingo molhando a terra, e lá na serra o vento sopra com furor. Soltou essa loba do vento é beleza, e a natureza cantando a criador. Como é bonito ouvir o pingo já cantando, e feliz fazer seu dia e seu filhote pra criar. E ver um belo tango ao lado do alentando, e a fila do no fundo perfumando pelo ar. E a passarada gorjeia na madrugada, dizendo pra alvorada que o dia vai raiar. E na varanda vejo o homem e a mulher se fazendo capuné, na rede balança. Vai de novo! Participação brilhante no programa Encantos de Goiás, Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon. Que maravilha, que beleza a cultura brasileira, né, Jangadeiro? De todo canto, ela de é bela, todo né, canto. Ela é pura. Que beleza. Debaixo do chão, a música nordestina é contagiante, rapaz. Parabéns. E o Chiquinho nos faz lembrar quem? Gonzagão. Perfeitamente, rapaz. Muito obrigado, Chiquinho. Um verdadeiro presente ter você aqui conosco, tá bom? É o parabéns nosso chefe, nosso carro-chefe, nosso grande instrutor, tudo enfim. Que nós temos. Gonzaga, só ele. Ele foi o único, né, Chiquinho? Lenda viva, com certeza, né? Muito bem, nós vamos para um recadinho com a Fernanda Silveira e depois nós retornamos para conferir mais uma com Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon. Fernanda Silveira. Anuncie você também no programa Encantos de Goiás. Temos um excelente plano de mídia para a sua empresa. Bom para você, bom para nós, bom para a cultura de Goiás. Ligue 62-3626-0920 ou mande seu e-mail ctcg.cultura@hotmail.com e agende uma visita. Muito obrigado, Fernanda Silveira. E nós retornamos com a participação de Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon.
Jangadeiro, eu fiz uma observação aqui, que eu gostei demais desse nome, rapaz. É uma verdadeira homenagem que você presta ao seu querido estado, à sua região nordestina, né? É a terra da jangada, né? Exatamente, é. Que beleza, parabéns aí pela escolha do nome, eu achei fantástico. O que vocês vão mostrar na sequência? Shot ecológico. Shot ecológico, né? Vamos conferir. Mais nadar, não posso respirar. A terra tá morrendo, não dá mais pra cantar. Tô cantando no mar, se nascer não dá. Até pingar da boa, tá difícil de encontrar. Cadê a folha que poluição comeu? O ar de respirar, poluição comeu. O peixe lá do mar, poluição comeu. Nem se comendo, tudo viveu. Não posso mais nadar, não posso respirar. A terra tá morrendo, não dá mais pra cansar. Tô pensando no nada, se nascer não dá. Até pingar da boa, tá difícil de encontrar. Cadê a folha que poluição comeu? O ar de respirar, poluição comeu. Não deixa que é de uma poluição comeu. Nem se comendo, tudo viveu. Vai! Não posso mais nadar, não posso respirar. A terra tá morrendo, não dá mais pra cansar. Tô pensando no mar, se nascer não dá. Até pingar da boa, tá difícil de encontrar. Cadê a cura que poluição comeu? O ar de respirar, poluição comeu. O peixe que é do mar, poluição comeu. Nem se comendo, subi e viveu. Não posso mais nadar, não posso respirar. A terra tá morrendo, não dá mais pra cantar. Tô pensando no nasce, se nascer não dá. Até pingar da boa, tá difícil de encontrar. Cadê a cura que poluição comeu? O ar de respirar, poluição comeu. O peixe que é do mar, poluição comeu. Nem se comendo, subi e viveu. Mas nada, não posso respirar. A terra tá morrendo, não dá mais pra cantar. Tô pensando no nasce, se nascer não dá. Até pingar da boa, tá difícil de encontrar. Participação brilhante no programa Encantos de Goiás. Jangadeiro do Rojão e Chiquinho Ramalho no acordeon. Que beleza, que bom ouvir a música lá do Nordeste. É um grande prazer, mas eu peço desculpa se teve algumas variações. Da outra vez sai melhor, porque agora foi em cima do toco, assim. O nosso convite também foi meio que assim, em cima da hora para você, Jangadeiro. Mas eu sou mas, presente, com certeza, mais uma listazinha, né? Coisa com certeza melhor. Vocês vão retornar em breve aqui para mostrar um pouco mais dessa maravilha que é a cultura nordestina. Tá bom, Jangadeiro? Muito obrigado pela Muito visita. Muito obrigado a você pelo espaço que nos deu aqui, obrigado. Vocês merecem e especialmente agradecer a esse grande acordeonista. Sou fã, Chiquinho. Obrigado pelo grande acordeonista, mas eu sou pequenininho. Não, mas com certeza é um dos grandes do Brasil. Eu acho que eu tenho um bom gosto, mas eu acho que todos nós temos muito o que aprender. Mas não esquecendo que quem tem que agradecer somos nós pela oportunidade. É, espaço, né, que nos dá. E o prazer também que nós temos, é como eu já falei, esse programa, um programa de músicas de raiz, que tá precisando urgente de que essa música voltar com força. Essa música, sem ela, porque um país sem cultura,
fica um país sem identidade. A identidade de um país é a cultura. E essa música é a pura cultura. Eu nasci e quando eu me entendi de gente, foi ouvindo Tonico e Tinoco, Pedro Bença da Estrada e etc. Muita gente, aí, Luiz, né? Gonzaga, que também é da música sertaneja. Só com certeza. Maravilha. Nosso abraço, muito obrigado a você aí pela visita. Queria deixar aqui mais um. Sim, pode falar, Brigadeiro. Sim. Era clamar aos céus aí, mais ajuda para você. Carregando muito obrigado. As costas, essas coisas aqui, com poucas ajudas. Ajudem mais. Maravilha. Ajudar a engrandecer mais, vir mais gente aqui. Com certeza, aqui. Valorizar a cultura produzida em Goiás, né? Desde já, obrigado e desculpa aí. Nós que agradecemos. Nossa, com certeza foi brilhante a participação de vocês. Obrigado mais uma vez, Jangadeiro, e obrigado, Chiquinho. Voltem sempre aqui que será um prazer recebê-los. Um abraço, nós vamos para mais um intervalo daqui a pouquinho, mais uma atração de primeira para você. Não saia daí, é rapidinho. É rápido como o bater das asas do cuitelinho. Abasteça o seu estabelecimento comercial com peças de utilidade doméstica da Alumínio Nacional, o melhor alumínio do Brasil, diretamente de Tanabi, São Paulo, para a maior satisfação de sua clientela. Representante em Goiás, Mário Moraes. Agende uma visita, 62995583435232152 8296-6400, ou mande e-mail para mmsilva.vendas@gmail.com. A autêntica música sertaneja você ouve no programa Viola Chorona, todos os sábados das 15 às 18 horas, com João Campininha e Tiaguinho. Oh, esse aí, voltei de novo para apresentar o programa Viola Chorona, com esse amigo de vocês, João Campininha, né? É esse programa aqui, Viola Chorona, completando seus 3 anos de existência na nossa querida Rádio São de Abadia de Goiás, né? Sintonize 87,9 FM ou acesse www.radiosolfm87.com.br. De volta com o programa Encantos de Goiás, para trazer mais uma grande atração para você, especialmente recebendo mais uma vez em nosso palco, cantor Caetano Costa. Tudo bem, Caetano? Tudo bem, Farid Abreu. A gente queria aqui uma vez, não esquece mais, né? Quer vir todo dia. Pois é, rapaz. Esse rancho aqui, esse rancho aqui é igual coração de mãe, né? É, com a bênção do Senhor Jesus Cristo, né? Fico muito feliz de estar voltando aqui para cantar para esse povão querido que está no nosso Brasil e para todo mundo no mundo inteiro, né? Acompanhando o Encantos de Goiás, né? Acompanhando o Encanto de Goiás e ver o trabalho que é feito aqui em Goiás pelo Farid de Abreu, né? Maravilha. E pelos bons valores, né? Que residem em Goiás, que são de Goiás e que produzem essa cultura fantástica. Aí, né? Eu fico muito feliz de ser um desses valores. Com certeza, merece todo o apoio. E eu vejo que você veio bem acompanhado. Tem um inteiro do lado aqui. Meu amigo aqui, Itamar. É. Meu nome é Itamar Soares. É o tocador de berrante lá do Serra Dourada. O dia mais feliz da minha vida foi o dia que o Brasil jogou com a Holanda. Eu toquei tanto berrante que meu beijo ficou até vermelho, de tanto tocar lá. E ele foi atrás de mim e não me achou. Porque até os holandeses gostaram do berrante. Que beleza, mas com certeza gostam mesmo, Itamar. Muito obrigado por ter vindo aqui participar conosco, tá bom? O que você vai mostrar, Caetano? Primeiro eu quero mandar um abraço para a turma aí, né? Sim, fica à vontade. O meu irmão Tazilo lá no Curitiba, meus irmãos lá em Paraúna, São João da Paraúna. Tá lá vendo meu cunhado Norato lá em Uruana, em Itapuranga. Beleza, nosso abraço a todo esse pessoal bacana. Vamos então com a primeira música, com o cantor Caetano Costa. Qual a música, Caetano? Vou cantar aqui para vocês. É a música minha, do Armando e do Ismael, que ficou mais ou menos assim, chama Pedaço de um Passado. Vamos conferir. Caetano Costa e Itamar no Berrante. Oh,
quanta saudade eu tenho daquela vida na roça, no sertão onde eu morava, saudade da velha palhoça que um dia mesmo fim com a minha própria mão. Não se falava de guerra, tinha paz, tinha união. Nós trabalhava na terra, ganhava o sustento e o pão. Quando o dia amanhecia, clareava o horizonte, a água limpa corria do alto da serra na fonte. E como era bonito aquele tempo que a gente tocava naqueles bailes lá da roça. No galho da laranjeira, sabia rejar sua orquestra, dava pra se ver de longe a chuva caindo na serra, molhando toda a terra. Nasce a semente do chão, o verde da esperança, alegria no coração, uma sanfona chonada, no acorde de um violão. Quando o dia amanhecia, clareava o horizonte, a água limpa corria do alto da serra na fonte. Eita, mano! E quando o berrante passava, tocando a boiada, e o berrante fazendo assim. Até mesmo a pé de bolo, a mina voar rastapé, tocava xote rancheira na colheita do café. É um pedaço do passado que nunca volta mais não. Passou o tempo depressa, ficou a recordação daqueles doces momentos nas tardes de mutirão. Quando o dia amanhecia, clareava horizonte, a água limpa corria no alto da serra na fonte.
Guarini de Abreu. Beleza, Caetano Costa, participação brilhante no programa em Cantos de Goiás. Parabéns, bela composição, bela música. Não foi à toa que o Farid Abreu fez pediu o pedido. Pediu para cantar ela, né, Farid Abreu? Realmente, muito bonito. E a gente que é artista tem atender o pedido dos ouvintes, né? Mas eu tenho uma observação. Um apresentador bom igual você, aí a gente tem que atender mesmo. Muito obrigado. Apresentador e diretor, né? Eita, nós, o Itamar também é amigão. Amigão, esse é que quer, é amigo. Quer mandar um recado aí, Itamar? Você tinha falado, né? Um abraço para minha mãe, Silva, que completou 88 anos. Opa, os irmãos dela lá de Bom Sucesso, Minas Gerais. Minha esposa, que eu amo bastante, que é uma pessoa maravilhosa, fazedeira de pão de queijo, biscoito de queijo. Meu filho Itamar Júnior, que é médico em Aparecida, lá na Nova Era. A Sônia, que é música, toca violino no Veiga Vale. A Letícia, que é enfermeira lá perto da Vila Pedroso. E eu tenho um punhado de neto, é netalhado demais. Itamar Isaac, vai, então é muita gente. Eu fiquei muito alegre em conhecer o Farid de Abreu, que é um bom apresentador. Muito e o torcedor do Goiás ali, o Alexandre. Alexandre já está com o filhinho dele já lá jogando bola lá. Não, mas eu vou convencê-lo a transferir para o Santos Futebol Clube. E eu também quero deixar um abraço aqui para minha esposa, meu filho, né? Minha esposa Maria Precida, que é a Cida, né? E meu filho Hilton Júnior, que é meu. É o mais velho e o caçula. Beleza. Caetano, irmão, né? Caetano, eu não posso deixar. Um pouquinho, só 15. Eu não posso deixar passar batido esse momento, porque na verdade eu tenho que lhe agradecer de público, rapaz. E agradecer a dona Cida pelo excelente almoço, né? Obrigado, esteja à vontade aqui, né? Rapaz, o Itamar, um toque na gente, o Caetano Costa faz aniversário e ele que dá presente para os outros. O Farid Abreu recebeu um grande presente, rapaz. Tive a honra de ir almoçar com a família do Caetano Costa. Não, a gente ficou muito em feliz, seu aniversário. Muito obrigado, rapaz. Mas pensa num trem bom. Pensa num trem bom. Vamos ver aquele menino que do George. Pensa num trem bom. Beleza, Caetano Costa, vamos fazer o seguinte. Minha amiga Fernanda Silveira vai passar mais um recadinho para o pessoal de casa e depois você mostra mais uma deste belo repertório, tá bom? Obrigado. Fernanda Silveira, com você. Acompanhe também o programa Encantos de Goiás através da Rádio Universitária. Sintonize 870 AM ou acesse www.radio.ufg.br. Muito obrigado, Fernanda Silveira. E nós retornamos com a participação do cantor Caetano Costa, que vai mostrar na sequência mais uma sua autoria mais também. Autoria no meu CD, né? Tô bem na fita. Tô bem na fita? É. Eita, nós vamos conferir, Caetano Costa. Sou caipira, nasci lá no sertão. Canto e toco no peito meu violão. Aonde chego vou cantando uma canção. Faço amigo, dou um aperto de mão. Toco rancheira, só de Varginhas guiado. Naquela festa ninguém mais fica parado. A noite afora vai chegando a madrugada. Fica feliz e os casais de namorar. Tocando assim a gente fica, lembrando o olhar daquela mulher bonita. Cantando assim a gente fica, o importante que agora tô bem na fita. Ê, Farid Abreu, toca a viola e canta. Tem mulher bonita. Sou violeiro, muitas vezes sou convidado. Chego na festa, o salão já está preparado. Vem o festeiro me trazendo seu recado. Cante uma música para iniciar o bailado.
A festa é boa, arrasta pela no salão. É no acorde da sanfona e violão. O povo grita, eita, baile bom. Chave de ouro é o churrasco e o chimarrão. Tocando assim, a gente fica trocando olhar daquela mulher bonita. Cantando assim, a gente fica. O importante é que agora tô bem na fita. Noite afora, a festa assim continuou. É madrugada, não tem hora de parar. O sanfoneiro tocando, animando a festa. Shot e rancheira pra quem gosta de dançar. Nessa alegria, os casais de namorados segue dançando até o dia clarear. Moça bonita e feita aquele salão. Loura e morena, charmosa, minhas paixão. Tocando assim, a gente fica fletando olhar daquela mulher bonita. Cantando assim, a gente fica. O importante que agora tô bem na fita. O importante agora tô bem na fita. Olha a varinha, Caetano Costa, é sempre bom a gente estar bem na fita, né? Ui, não, mas o salão cheio de mulher bonita, né? Com certeza. Eu quero agradecer a você por mais essa visita, por mais essa participação brilhante. E dizer que não demore muito para retornar aqui. Não, só me convida que eu estou aqui. Tá, com certeza nós vamos convidar, tá bom? Leva o nosso abraço, dona Cid, o nosso sim, agradecimento presente pela receptividade lá em sua residência. Amém. Tá bom? Um abraço, eu não gosto sucesso. Falar, obrigado, não gosto de falar amém, porque amém, amém a gente está sempre com Deus. Com certeza, né? Um abraço, obrigado, Caetano Costa, pela participação brilhante no programa Encantos de Goiás. Muito bem, chegamos ao final de mais um programa Encantos de Goiás. Eu agradeço a participação brilhante da minha amiga Fernanda Silveira. E agradeço mais uma vez especialmente a você que nos acompanhou em mais este programa. Renovamos o convite para o próximo final de semana, sábado e domingo, 8 da manhã, pelo canal Metrópole News, canal 14 da NET. Que você tenha uma excelente semana. Fiquem todos com Deus e até o próximo programa, pessoal.